Fala galera do YouTube, eu vou mandar meu primeiro vídeo do canal e dá like e se inscreve no canal antes que... bora aí. Primeiramente bora na Play Store e baixa esse aplicativo aqui, PowerRamp. E aí, depois você abre, entra nele. E galera, esse aplicativo coloca grave no seu som, né, do seu celular iPhone. Tipo, no começo vai estar assim, você aperta para tirar as informações, bem aqui em cima, assim, ó. Aí você vem aqui nesse negócio aqui, ó. E aqui esse negócio aqui vai estar no meio. Aí você coloca no último. E esse negócio aqui, essa bolinha esquerda aqui é o grave. Aqui, ó. Se você pode colocar qualquer música aqui. E obrigado, se inscreve no canal e dá like.